Por volta das 9h30 da manhã, no bairro Santa Helena, próximo à Igreja de Guadalupe, essa caminhonete branca foi roubada. Após aí um trabalho realizado de investigação pela própria Polícia Militar, conseguiram chegar a três pessoas que estão sendo apontadas. Duas por receptação e uma como autor do crime. Sargento, de que forma que a guarnição do 10º Batalhão conseguiu chegar até a caminhonete? A informação foi passada pela própria vítima, né, que através de um telefone celular que ficou no veículo dela, ela conseguiu rastrear, né, o aparelho celular e deu na região de Chácara ali do Sucuri. E nisso nós deslocamos para o local, local de difícil visualização, né, e conseguimos com o apoio do Águia localizar esse veículo numa região de mata, né, e próximo dele se encontrava o Gol, esse Gol Prata, com os dois ocupantes que verificaram a presença do Águia e empreenderam fuga. Isso nós fizemos o acompanhamento do veículo, né, e conseguimos realizar a abordagem dessas duas pessoas. Após a abordagem dessas duas pessoas, foi encontrado no interior do Gol as documentações particulares da proprietária da caminhonete, bem como o CRLV do veículo, né. Foi no local mesmo, dada a voz de prisão para eles. Retornamos até a caminhonete, né, para ter a certeza de que se tratava da própria roubada, né. E posteriormente, através de imagens da rua onde foi feito o roubo, a gente conseguiu característica de um outro elemento que tinha participado, né. A outra viatura nossa do grupo de apoio retornou ao local de Chácara do Sucuri e conseguiu abordar uma pessoa, né, com as mesmas características da pessoa do vídeo, das imagens cedidas. E realizou a abordagem nele e foi encontrado ainda com ele o revólver 38, né, usado na prática do roubo, né, e também foi preso e trazido para cá, para o SISC. Tem um quarto elemento que ainda está foragido. E foram encaminhados para o delegado de plantão uma pessoa que está sendo acusada como autor do crime que aconteceu no roubo da caminhonete, que é o Guilherme Augusto Santana da Silva, de 21 anos de idade, e os dois receptadores da caminhonete que foram pegos nesta mata fechada na região do Sucuri. Mário Jorge Gomes da Silva, de 26 anos. Junto com ele estaria José Luiz Castelo Godói, de 19 anos, um trabalho realizado pelo grupo de apoio da Polícia Militar do 10º Batalhão. Com imagens de José Juvencio, apoio técnico de Rogério Adriano, Giovanni Júnior para o programa De Olho na Cidade.